Bonjour! Esta semana a gente conversa com Tatiana Oliveira e Apuena Herrero, um casal que estudou na École Québec em 2016 e que estava com muita pressa de migrar para o Quebec por causa da filha. Tatiana escolheu o caminho dos estudos para que a família consiga a residência permanente, enquanto o Apuena aproveitou chegar na cidade do videogames para realizar o sonho dele. Tatiana, Apuena, boa noite, bonsoir, ça va? Oi, boa noite. Tudo bom, Sérgio? Tudo ótimo. Muito obrigado por ter aceitado esse convite. Queria falar com vocês para duas razões. Apuena trabalha em videogames, que no momento, atualmente, tem uma missão de recrutamento da Montreal Internacional e em Montreal tem muitas vagas de videogames. A gente vai conversar com a Apuena um pouco mais para frente. E também com Tatiana, porque se vocês estão hoje no Quebec, vocês estudaram na École Québec em 2016. Tatiana, eu me lembro que você chegou na École Québec falando, eu tenho um ano. Nós temos um ano para aprender francês, porque eu quero ir estudar lá e levar minha família. Vocês têm uma filha também. Tatiana, você pode explicar por que vocês escolheram primeiramente o Quebec, a École Québec e o que que era esse projeto de nova vida? A gente sempre teve essa vontade de sair do Brasil, de conhecer outros lugares. E antes, uns 10 anos antes, a gente até tinha tentado ir para alguns outros lugares, mas era sempre participava de um processo seletivo enorme e nunca, não chegava no final, não dava certo. O final não era garantido. Né? Então, a gente até, por um tempo, a gente desistiu. E em 2016 surgiu uma. 2015 surgiu uma oportunidade de um emprego para ele na Holanda. Então, assim, o nosso caminho para o Canadá passou pela Holanda. E ele fez uma entrevista, e depois de várias entrevistas, tudo dando certo, chegou lá na frente, acabou que não deu. Mas isso foi. Abriu nossos olhos para o resto do mundo. Porque antes a gente estava muito focado em países que só falavam inglês, porque a gente achava que com a nossa idade, já que não era mais novinho, não ia dar para aprender uma outra língua, que seria muito difícil. Ele, inclusive, tem a cidadania espanhola, mas a gente não tem mais idade para isso. Então, quando esse processo começou a engrenar, esse processo da Holanda, a gente viu que na Holanda se fala inglês, mas a gente vai ter que aprender holandês se a gente quiser ir para lá. Então, a gente começou a abrir nosso horizonte para uma nova língua. Então, assim, se eu posso aprender holandês, por que não posso aprender outra língua? Por que a gente não pode aprender o espanhol ou o francês? E, assim, o Canadá era um lugar que a gente sempre gostou, mas a gente via o processo para o Express Entry. A gente não tinha, na época, ponto suficiente e a gente achava um pouco complicado. A gente tentou fazer os pontos, ia ser difícil. E um colega de trabalho estava vendo esse processo para o Quebec e ele falou que, para o Quebec, as chances... Tem vários processos de imigração e tem mais chance. Então, a gente começou a pesquisar. E, na época, ele estava fazendo curso na Ecole e ele falou, vamos lá para vocês conhecerem. Vocês fazem uma aula experimental e vê o que vocês acham. Que aula! Então, a gente chegou na Ecole. Primeiro dia, a gente tinha falado, nunca tinha falado, acho que só bonjour e mais nada. Mas a gente chegou na Ecole e eu vou te dizer que aquela primeira aula foi abriu meus olhos de uma maneira muito, muito legal. Eu gostei muito da aula, foi muito bacana. Foi uma aula difícil. Mas marcante, eu acho. Porque, assim, O que foi marcante, Apuena? Por quê? Porque vocês falaram, tinha muitas opções, hein? Poderia ser a Holanda, poderia... Né? Chegou na École Québec, o que, que foi que para vocês... O que eu gostei muito foi da aproximação da professora que a gente teve. Né? E eu acho que a gente não estava preparado para tanta diferença. Então, a gente realmente saiu de lá cansado, entendeu? De tanto pensar
de tanto se forçar a entender uma coisa que você não faz ideia, uma coisa completamente nova. Mas acho que a forma como a gente foi apresentado pelo professor foi muito bacana. E esse é um diferencial, para mim foi um diferencial. É, a forma que ela apresentou, assim, porque quando a gente chegou lá, não era só um curso de francês, era um curso para preparar a gente para morar no Quebec. Isso fez uma diferença enorme. Então, não era só o francês que a gente poderia aprender em qualquer outro lugar. Era toda a cultura, todo o fato do material ser do Quebec. Isso a gente não encontra. Não encontra. Você não está em outro lugar. É um diferencial enorme. Então, a aula que a gente tinha, tudo, a experiência dela, era uma professora daqui, do Quebec. Então, toda a experiência dela, que ela passou, a vivência, isso era até mais, até às vezes, era mais importante até do que a aula. E, se eu entendo bem, quantos anos vocês têm? Porque vocês falaram, a gente não tinha mais a idade para entrar pela parte inglês, pela parte inglesa. Então, um amigo falou do Quebec, descobrimos que tinha mais possibilidade de imigração. Vocês chegaram à conclusão que, no caso de vocês, era mais fácil estudar como ponto de entrada de imigração pelo PEC Estudo, é isso? Isso. Eu até, na época, tentei verificar o processo de pontos do Quebec que estava funcionando na época, mas não adiantava você só ter o ponto, você precisava ter a sorte de clicar no botão antes de todo mundo, porque era por ordem de clicar no botão. E assim, a gente não queria esperar, a gente queria realmente... Não, ou a gente vai agora, ou a gente não vai mais. É porque então... a gente estava assim, num ponto crítico, né? Nossa idade, a gente estava com 37, nossa filha estava com 7 anos, então ela já estava ficando grande já, a gente ficou com medo de fazer ela mudar para uma nova língua completamente diferente, mais velha, entendeu? Então, a gente escutava que a idade ideal para criança era de 5, 6, 7 anos, ela já estava quase passando. Então, assim, era nosso limite era esse, entendeu? Vocês receberam residência permanente alguns dias atrás. E, Tatiana, você escreveu alguma coisa sobre mim lá que eu fiquei chocado. Você... mais ou menos falou que a gente conversou numa noite, num ponto de ônibus aqui no Rio de Janeiro, quando você estava vocês estavam estudando na École Québec, e você perguntou para mim se em um ano daria para obter ter um nível de francês suficiente para ir estudar. Eu falei não, porque normalmente as universidades, os colleges, eles pedem B2 e para estudar C1. Conta a sua reação e o que isso te deu para você, o que essa conversa teve na vida de vocês? Assim, esse dia eu me lembro, nossa, perfeitamente, a gente caminhando da escola até o ponto do ônibus, essa pergunta, e na hora foi como assim, um balde de água fria, não vou conseguir, não tem como, mas aí eu parei, chorei um pouco, respirei e falei, não, eu quero em um ano, então eu vou me dedicar ainda mais do que eu estava me dedicando e vou conseguir, porque eu quero e eu vou me dedicar para isso. Eu não quero ir sem saber, eu quero porque eu sabia, eu tenho consciência de que seria, quanto menos da língua você sabe, mais dificuldade você vai ter. E assim, eu queria ir com um nível que desse para eu fazer o curso tranquilo, que desse para eu me comunicar. Óbvio que até hoje meu francês não é perfeito, mas eu trabalho em francês, eu fiz o curso em francês, falo francês todo dia, mesmo trabalhando em casa, eu tenho reunião todo dia em francês. Então, assim, eu sabia que se eu quisesse ir e se eu quisesse ter sucesso, me dedicar 300% na língua. Então, foi o que eu fiz. A gente fazia só 2 dias na semana do curso na Ecole, mas eu chegava em casa, a gente trabalhava o dia inteiro, então eu saía do trabalho quase sete horas, ia direto para a Ecole, às vezes a gente até chegava atrasado na aula, saía da Ecole 10 e pouco, chegava em casa 11h30, então, assim, era
super puxado, mas o dia que não tinha aula, eu chegava em casa, eu estudava francês. Na hora do almoço, eu pegava a minha gramática, eu estudava francês. No ônibus, na barca, que a gente morava em Niterói, eu pegava, nem que seja o celular, com o Duolingo, eu estudava. E uma coisa que eu gostei muito do Cris foi, antes até de eu começar a aula na Ecole, quando a gente se matriculou, eu comecei a escutar a Rádio Canadá, à noite, de notícia. Então, eu ia deitar, eu botava para escutar. E, no início, eu não entendia nada, não entendia uma palavra, mas eu continuava, eu escutava todo dia. E, assim, à medida que a gente foi caminhando na aula, comecei a entender uma palavra aqui, outra palavra ali. Depois eu comecei a entender uma frase, comecei a entender o que eles estão falando. E, de repente, quando eu vi, eu já conseguia entender tudo. Aí, em maio, a gente veio para cá, nas férias, e aí a gente viu as pessoas de verdade. Aí a gente não estava entendendo nada. Porque no rádio, você fala tudo, né, com uma dicção perfeita, tudo, as palavras tudo bem certinho, mas na rua é diferente. No dia a dia, na velocidade do dia a dia. No dia a dia, o sotaque. Então, assim, quando você está entendendo 100% do rádio, está entendendo os 30% da rua. É, a Rádio Canadá ela tem um francês um pouco mais internacional também, mas só para as pessoas entenderem bem esse comentário que eu fiz, é que na época vocês estudariam duas noites por semana. Então, teoricamente, na Ecole Québec, as pessoas que querem muito rápido vão fazer um intensivo e a gente consegue em 10 meses, do iniciante até o fim do intermediário, fazer isso. No caso de vocês, era duas vezes por semana, então, teoricamente, demoraria 14 meses para chegar no nível B2. Então, quando você me pergunta se dava em um ano, teoricamente não dá, mas vocês se dedicaram ainda mais e conseguiram. Então, isso é uma mensagem linda para todas as pessoas que estão assistindo, porque, que seja em Ecole Québec ou em qualquer outro lugar que vocês vão aprender francês, tem uma grande parte do trabalho que tem que ser feito em casa, fora da aula. Hein? Tem que se... A dedicação dela foi impressionante. Eu costumava estudar a matéria da aula até antes da aula, porque eu queria aproveitar aquele tempo que eu tinha com o professor o máximo possível. Eu não queria... Aprender na aula. Ficar aprendendo na aula, tirar dúvida de exercício, fazer exercício na aula. Eu queria já fazer e já usar o tempo do professor para falar que tem dificuldade, porque a gramática a gente até consegue estudar sozinho, mas você precisa de alguém para falar com você, para você escrever e para ela corrigir, né? Porque escutar a gente consegue dar um jeito sozinho, mas falar e você escrever, isso precisa do professor, não tem como. Então, eu fazia tudo que eu podia, eu fazia antes e dedicava ele tempo para o essencial que eu queria realmente aproveitar aquele tempo. E aí, vocês foram... Você, Tatiana, estudou aonde, exatamente? Fiz um curso de infografia no CEGEP mesmo? No Era uma escola de uma comissão escolar, uma escola para adultos, né? Uhum. Então, era uma... Na verdade, o meu curso, ele ficava dentro, inclusive, de uma escola secundária. Então, a gente tinha o pavilhão das crianças e a parte dos adultos, que tinham outros cursos também. Tinha um curso de confeitaria, de cozinha, e tinha o curso de infografia, que foi o que eu fiz. E pode explicar, não necessariamente em todos os detalhes, mas para as pessoas que estão assistindo agora, como que isso funciona, mais ou menos? Você escolhe um curso, você conseguiu uma bolsa, como funciona para você? Eu fiz meu processo todo sozinha, então, assim, eu pesquisei muito, eu vi muitas palestras sobre o PEC Estudo, que era o plano que eu queria fazer, e eu pesquisei qual curso que encaixava com o que eu já... Minha área, né, de trabalho, que eu já trabalhava com informática e tudo, então eu queria permanecer nessa área, e eu queria um curso que pudesse me botar no mercado de trabalho aqui nessa área. Então, eu pesquisei, eu gostei desse curso, eu vi algumas instituições que ofereciam esse curso, e em maio de 2016,
A gente começou o curso na Ecole Quebec em janeiro. Em maio, a gente veio para o Quebec de férias. Então, a gente passou um mês aqui. A gente ficou de férias, a gente conheceu várias cidades. E eu conheci essas escolas. Então, eu, inclusive, me matriculei... Na escola onde eu fiz o curso, eu me matriculei num programa que eles têm de aluno por um dia. Então, eu fui na aula, no horário da aula, eu passei o dia inteiro na escola... Isso em maio, eu estava com o meu francês, que eu comecei a aprender em janeiro. Então, eu passei o dia inteiro na escola, como aluno, como fosse aluna. E eu também fui num curso em inglês, uma outra escola que ofereceu esse curso em inglês. Então, eu saí dessas duas escolas e aí, assim, o curso de inglês eu teria mais facilidade, porque eu já sabia inglês desde cedo. Mas eu pensei, se eu for para o curso de inglês, eu não vou evoluir meu francês. O meu objetivo era realmente de me inserir de cabeça. Então, eu vou aceitar o desafio e vou fazer inglês. Vou fazer em francês. Vou fazer em francês porque, se eu fizer em francês, eu sei que vai me abrir outras portas. E deu certo. Depois da conclusão desse curso, dentro do PEC Estudo, você tem a possibilidade de pedir o certificado de CSQ, é isso? Do Quebec, a residência permanente. Isso. Eu terminei o curso, eu fiz o estágio, quando eu estava nesse curso, fiz um estágio, aí depois, inclusive, fui contratada por essa empresa, e assim que acabou o estágio, eu levei os papéis na escola... E com a aprovação do curso, eu solicitei o CSQ, que na época estava vindo rapidinho, em um ano e um mês eu recebi o CSQ. Então eu recebi esse CSQ e apliquei para residência permanente. Aí foi o processo que demorou mais. Eu apliquei em agosto de 2018. Então eu fiz o meu curso de março de 2017. Até maio de 2017, então foram um ano e dois meses de curso, mais um mês de estágio, um ano e três meses de curso, e apliquei para o CSQ, chegou em um mês, e depois apliquei para a residência. Durante esse tempo, a Poena, você estava... Como que foi para você? Você foi lá com... toda a família foi? A Tatiana está estudando? O que, que aconteceu com você? A gente veio... Então, eu vim pronto para ficar parado um tempo. Né? Minha maior preocupação, realmente, era a adaptação da minha filha na escola e da região em si, né? Para se acostumar com a mudança. Então, eu vim pronto para ficar um tempo sem trabalhar, para levar na escola, para se precisar ir buscá-la... está sempre à disposição. E foi o que aconteceu no início. Eu não sei exatamente quanto tempo, foi 2 ou 3 meses, mas eu vim pronto para ficar sem fazer nada inicialmente. Né? E daí eu fui começando a tentar traçar um plano de como que eu vou voltar ao mercado de trabalho. Então eu comecei, eu sempre tive o sonho de trabalhar na indústria de jogos, aqui no Canadá, ela é muito aquecida, né? Então eu já queria assim, não. Primeiro vez, eu vou procurar vaga na indústria de jogos. Se você não achar, que é muito provável, eu vou procurar na área de TI em geral, porque é a minha área. Aí, se eu não achar em TI, eu procuro qualquer outra coisa. Então, eu vim pronto para procurar emprego em qualquer área. Eu tentei primeiro no sonho, né? Sem muita expectativa. Aí, eu não estava muito seguro com a língua ainda, né? Meu francês não era tão evoluído quanto a Tatiana quando ela chegou aqui. Então, cheguei a fazer cursos aqui de francês. Né? Não foram bons cursos, mas pelo menos me serviram para perder o medo de estar aqui e falar francês. Então, eu vi pessoas com francês muito pior que o meu, concorrendo a vagas. Falei, cara, como essa pessoa pode concorrer? Enfim, então, me deu essa coragem. Então, eu fiquei mais tranquilo. Eu falei assim, então, eu falei, vou escolher as maiores empresas de jogos do Canadá. Aí mandei, tipo, 3 currículos. Assim, fui no LinkedIn e procurei. Quem são as 3 maiores? Ubisoft, Square Enix e Warner Bros. Aí eu falei, vou mandar para essas para ver quanto tempo vai demorar para ser rejeitado. Aí eu mandei, tranquilo.
Aí eu vou começar a me preparar, estava traduzindo meu currículo para francês, meu currículo, não, minha cover letter, que é muito, aqui é muito importante, estava pesquisando sobre como fazia, qual era a melhor forma. É, e aí recebi, tipo, 10 minutos depois que eu fui a primeira proposta, recebi uma resposta uma negativa da Ubisoft. 10 minutos. É, fiquei assim, terrorizado, assim, não vamos continuar com o seu processo, muito obrigado, vamos procurar outras pessoas. Eu fiquei arrasado, porque eu não acreditei que em 10 minutos eu fui rejeitado. Não deu nem tempo de abrir e ler o meu currículo, eu fiquei muito mal. Mas, assim, eu falei, tudo bem, não tem problema. Pelo menos eu estou vendo que existe um processo aqui. Nas minhas pesquisas, fui vendo que realmente o LinkedIn, aqui no Canadá, pelo menos no Quebec, é a melhor ferramenta para procurar emprego. Aqui o LinkedIn, as empresas usam ativamente, todas as vagas que você estiver procurando estão lá, entendeu? Se você for no LinkedIn, for no site da empresa, você vai ver as mesmas vagas. Então, assim, a minha recomendação para alguém que esteja procurando, pesquisando, é o LinkedIn aqui, é muito bom. Então, eu fui procurando novas empresas, procurando cargos de tecnologia inicialmente que eu me adequava, né, com a linguagem de programação que eu trabalho, com a tecnologia que eu conheço, e mandei mais um, mais dois. Aí eu fiz minha primeira entrevista, né, uma empresa aqui do Quebec. O primeiro contato foi em francês. Conversei com o recrutador em francês. Expliquei quem eu era. Uma conversa superficial. Eu acho que um padrão aqui, eu acho que eles percebem que você... Eles sabem que você é estrangeiro. Percebem que você tem uma dificuldade na língua. Acho que a maior preocupação, ele quer saber se você está entendendo o que ele está falando. Quando você mostra que entende, ele pergunta, qual é o seu nome, o que você faz? Você não responde, é banana, entendeu? Ele quer saber se você entende o que está sendo dito. Se você entende, ele educadamente pergunta, você tem uma língua de preferência? Você quer se expressar em outra língua? Se você quiser que eu me expresse melhor o inglês, eu posso falar, mas eu estou aqui treinando meu francês. Não, vamos mudar para o inglês. O cara muda e conversa com você nessa primeira entrevista, super tranquilo. E aí foi muito boa a entrevista, foi, bacana, legal. Então eu posso fazer uma entrevista aqui no Quebec. A empresa aceitou muito bem meu currículo. Continuei, fiz mais uma outra entrevista com a parte técnica, mas não deu em nada. E aí, o primeiro currículo que eu mandei para a Square Enix, o cara me respondeu. A pessoa do RH me respondeu, falou, você está interessado na vaga? Você pode vir aqui conversar, não sei o quê. Você pode conversar com o nosso RH? Novamente, eu liguei. O primeiro contato foi em francês. Mesma coisa, a pessoa estava conversando comigo. Num dado momento, ela perguntava, você quer se expressar em outra língua? Eu falei, posso falar em inglês agora. Aí, tudo bem, pode trocar. Conversamos o resto da ligação em inglês e marcamos uma entrevista pessoal. E acho que 2 ou 3 semanas depois, se não me engano, eu fui na entrevista pessoal. Conversei com a moça do RH, de novo, ela me recebeu em francês, conversamos inicialmente em francês, e aí quando entrou a parte do meu diretor e meu gerente, eles mesmos já falaram, tinha entrado falando inglês, então já mudou a língua instantaneamente, e fomos conversando sobre o que eu fazia, qual era a minha expectativa, o normal de uma entrevista, e deu tudo certo. Aí fomos te ligar depois, e foi normal, depois de 2 semanas me ligaram e me chamaram para a vaga. Aí eu fiquei animadíssimo, né? Porque exatamente o que eu queria. Indústria de jogos, uma grande empresa do Canadá, né? Pô, fiquei na nuvem, nas nuvens. No tempo, estamos falando de quanto tempo a partir da chegada e da sua contratação? Então, da chegada eu fiquei uns 3 meses, se não me engano, sem procurar nada. Depois eu fiquei... Você foi contratado em maio. Isso. A gente chegou em janeiro, 4 meses no total até. Contratação, você tipo, uns 2 meses sem procurar, quase 3 meses, né? Porque foi rápido, a contratação foi bem rápido. A partir do momento que ele começou a procurar, foi bem rápido. Foi. Como você já editei, você é programador? Programador. Então, você poderia ter decidido, porque tem muitas, muitas vagas de TI, poderia ter decidido o quê? Eu vou trabalhar em TI e eles vão me contratar, sim, mas você queria pedir alguém? Quando eu comecei a pensar em vagas de TI em geral, sem ser na indústria de jogos, foi quando eu fiz a minha primeira entrevista, que não foi na Square Enix,
E quando, logo depois, quando eles me chamaram. Então foi muito rápido. Foi quando eu comecei. Eu falei assim, eu mandei só de curiosidade, só queria ver como é que o mercado de jogos me aceitaria aqui. Entendeu? Aí logo depois que eu recebi a resposta, foi muito rápido. Pode compartilhar, porque tem provavelmente muitas pessoas assistindo agora querendo fazer a mesma coisa do que você. Pode falar do seu trabalho, o que, que você faça, como que é o mercado de videogames lá, mais detalhes sobre isso. Acho que é um assunto em vários aspectos. Acho que o que eu trabalho hoje em dia, eu sou programador sênior de ferramentas. Eu faço sistemas, pequenos sistemas, que ajudam o desenvolvimento de jogos em geral, entendeu? Eu não estou diretamente programando para o jogo, mas eu programo para tudo que está em volta dele. Eu ajudo a equipe de qualidade, eu ajudo a equipe de análise de dados, entendeu? Eu fico ajudando a parte de suporte para todo o resto do desenvolvimento de jogos. Então, meu trabalho é programação em geral, assim, não tem nada específico de jogo. Mas uma coisa que eu vejo aqui na indústria de jogos é que ela tem uma aceitação muito grande para pessoas que estão entrando no mercado de trabalho. Tem vários programas, por exemplo, de chamar adolescentes que estão terminando o segundo grau para fazer estágio, para ter um primeiro emprego, para ter um primeiro contato com o mercado de trabalho. Não existe, eu não vejo nenhum tipo de aceitação, diferenciação para pessoas de idade, gênero, raça, cultura, nada. Não existe nenhum tipo de restrição, entendeu? Eu acho que eu vejo pessoas entrando numa empresa com 20 e poucos anos, pessoas entrando numa empresa com 40 e poucos anos, trabalhando, a empresa dá, ela se preocupa, não sei, aí já não acho que seja empresa de jogos, mas em geral aqui no Canadá, eu vejo a preocupação que a empresa tem com o recurso dela, entendeu? Isso eu acho muito bacana. Mas então eles contratam, tipo, eu, jornalista, diretor-geral da Ecole Québec, que não tem nenhuma experiência e não sabe nada de videogames, ser contratado, eles vão me treinar e tudo. Se você for no LinkedIn, tiver uma vaga lá de tester ou então qualquer vaga inicial, não existe nenhum tipo de restrição. Vai te avaliar se você for uma pessoa educada, responder bem as perguntas, não tiver nada fora do normal, não vejo problema nenhum de ser contratado e começar. A empresa vai dar todas as ferramentas que você precisa para começar a trabalhar. E tem muitas vagas. Tem muitas vagas. Existe essa rotatividade muito grande. O que eu vejo também, por exemplo, a minha indústria de jogos, né, essa parte, ela funciona como um degrau para você alcançar outras áreas. Que a pessoa, por exemplo, precisa de experiência de trabalho. Eu vejo muita gente nova que não tem, começar na indústria de jogos, ganhar 1, 2 anos de experiência, e, cara, logo depois já conseguir um cargo muito, muito maior do que ele ocupava na empresa. Isso é super normal. Isso muito acontecia lá dentro. É isso. O que, que você tem mais orgulho? Eu me lembro, eu acho que no ano passado você participou de um jogo, você postou. Eu falo um pouco da... Assim, realmente é uma realização de um sonho, né? Porque tudo que acontece vira assim, cara, eu não acredito que eu estou fazendo isso, né? Porque para quem trabalha com TI, para quem gosta de jogos, cada nome que você conhece da indústria, você fica, caramba, que legal esse jogo, que legal essa coisa. Então, aqui em casa, a empresa dá alguns quadros, né? Então, eu fico vendo. Eu trabalhei em Tomb Raider, trabalhei em Just Cause, e agora o último, que é o jogo do Avengers. Então, eu fico bobo, fico super feliz quando eu vejo essas coisas acontecendo. Tony, dê uma olhada. Prontamente. Vem comigo. Agora isso ficou bem mais interessante. E a empresa incentiva você a participar dessas coisas. Isso eu acho muito bacana. Então, aconteceu um evento, aconteceu uma coisa, ela manda uma lembrancinha, manda um bonequinho, manda um jogo. Isso é muito legal, entendeu? Você vê o carinho que a empresa aqui tem com o recurso. Quais são as maiores empresas, você sabe, de videogame de Montreal? Aqui, Warner Bros, com certeza. Ubisoft, com certeza, Ubisoft. Ubisoft, claro, sim. A Eidos, Montreal. A Square Enix, óbvio. Tem, eu já, então, eu já, já enquanto isso, né, ao longo da minha carreira, várias outras empresas, várias outras estúdios contactando você no LinkedIn,
né? E aqui tem, se não me engano, tem a Bethesda, que foi comprada pela Microsoft recentemente. Tem, tem Unity. EA tem Electronic Arts. Tem outras coisas, vários pequenos estúdios que funcionam como estúdios terceirizados. Né? Porque tem os grandes estúdios, estou dizendo vários nomes grandes. Mas tem menores que são para terceirizados, que montam equipes especializadas em ficar alocada temporariamente para um projeto específico. Por exemplo, você quando está fazendo um jogo grande, você não tem como contratar todo o seu recurso de uma vez só. Então você tem inicialmente um grupo pequeno, você vai expandindo. Chega no final, você tem que praticamente dobrar, porque é muito trabalho para você lançar um jogo. Então o que essas empresas fazem? Elas contratam estúdios especialistas em terceirizados. Então tem vários estúdios que fazem isso. Tem um parque de recursos prontos para serem contratados para entrar em qualquer ponto do seu projeto. Isso é bacana também, porque você pode ficar nesse tipo de emprego, né? E o idioma é inglês? No trabalho nessas grandes empresas, ou é francês? Como que é? Então, na Square Enix, porque eu trabalho no braço europeu da Square Enix. Então, na Square Enix, é normalmente em inglês. Mas quando a gente está trabalhando com a Eidos Montreal, quando a gente vai em reuniões para eles, normalmente quem começa a reunião que dita essa qual é a língua que vai ser falada. Então, normalmente, quando a gente começa com uma reunião de alguma coisa com a Eidos, as pessoas lá começam em francês falando, e aí a gente continua, troca, dá o nosso ponto em francês, mas se a gente precisar falar alguma coisa específica, e se normalmente quando eu tenho dificuldade, eu pergunto, posso mudar de língua para expressar melhor? Eu troco, falo, e aí a partir daí, normalmente a gente continua em inglês, em educação, a minha limitação, mas eu então participei de algumas poucas reuniões em francês. Mas na Ubisoft, com certeza é francês. Sim. Eu tenho amigos lá e é francês 100% do tempo. Em alguns estúdios, se não me engano, a Maple também é francês. Unity, se não me engano, acho que é inglês. Os outros eu não sei. Mas pode, porque esse assunto volta em vários episódios do meu Objetivo Quebec sobre pessoas que acham que podem e ser contratado em Montreal falando só inglês. Então, o negócio do videogames, ok, talvez funcione em inglês, reuniões e coisas assim, mas dá para ser contratado se você não falar francês? O contato inicial da entrevista é em francês. Então. E também existem recursos, pessoas na empresa que não falam inglês. Apesar de ser uma empresa bilíngue, ela não faz diferenciação para você, ah, eu só falo francês, eu só falo inglês. Ele contrata se o profissional se adequar à vaga. Então, tem vezes que eu encontro um profissional que não fala inglês, ou fala inglês bem miúdo, né? E aí, existe essa troca, esse respeito mútuo. Né? Quando você encontra a pessoa e você vê que ela está titubeando no inglês, você troca para o francês e a gente se entende, mas tem que ser bilíngue, não tem jeito. Não. Em Montreal, eu acho que assim, se você realmente quer ter sucesso, você precisa das duplas. Não adianta você falar só inglês, não. E não adianta você falar só o francês, também vai te limitar. Vai sempre estar limitado. Então, na minha empresa é só francês, 90% do tempo é só francês, mas às vezes a gente tem um cliente e o cliente quer falar inglês. Então, se você não tiver o inglês, você também fica preso em algumas situações. Mas, e eu acho que a maioria das empresas de TI, você tem muito isso, mas você precisa do francês. Só o inglês não tem... Eu não vou dizer que, não tem jeito. Você até vai conseguir, mas as suas chances, a quantidade de oportunidade que você vai perder de ter só o inglês, você vai perder muita oportunidade. Da mesma forma, se você tiver só o francês, se você quiser nessa área específica de TI, só o francês também, você pode perder algumas oportunidades. Então, o ideal para a área seriam os dois. E olhando para trás, bom, vocês estavam numa pressa por coisa da filha. Hein? O projeto era ir e o tempo era um ano, temos que estar lá, pronto. Mas olhando para trás, essa conversa que a gente teve no ponto de ônibus, se tivesse mais tempo, vocês teriam
ficando estudando, tipo, até B2, B1, e depois chegar, o sofrimento ficaria menor, vocês não se arrependam? O que, que seria o aconselho para as pessoas que assistem? Eu acho que você tem que pegar o seu tempo e mergulhar de cabeça e estudar o máximo possível da língua, porque vai ser proporcional. O quanto você souber da língua, vai ser o mais fácil vai ser você ter oportunidades aqui. E eu vejo muita gente falar, eu vou deixar para estudar lá, eu vou saber um pouquinho, mas isso é a maior roubada. Você vai gastar muito mais estudando aqui, e a experiência que a gente teve não foi assim, tão legal, a gente estudou numa escola, mas que não era... Não era de francês, não era questão de francês, era questão de, não era da cultura daqui. É. Era uma escola de francês, você vai estudar a língua francesa. Não a cultura local, o quebecois e a língua francesa. Entendi. Quando você chega, além de você estar estudando o curso, o idioma, você tem o seu curso, se você vier para fazer o curso, você tem o seu trabalho, você tem todo um monte de novidade que você tem que aprender, que você, às vezes você não sabe nem... Você tem que pegar um ônibus, é diferente de como você pega o ônibus no Brasil, você fazer um cheque no banco é diferente de como você faz no Brasil, você comprar um remédio é diferente. Tudo é diferente. Então, você vai ter um monte de coisa que você vai estar se adaptando, que você não conhece, que você não sabe como funciona. E voltando para a sua pergunta, né? Se vai ter a língua. Se ficaria mais tempo? Acho que sim. Porque, para mim, eu tive essa dificuldade inicial de me introduzir no mercado. Eu estava com receio, porque eu sabia que eu tinha minhas limitações. Eu entendia bem o francês. Bem, não. O suficiente, digamos assim. Mas eu ainda estava bem seguro, então acho que eu precisaria de mais tempo. Então acho que realmente, você falou de 14 meses, é um bom prazo. O problema é que cada caso é um caso, né? A gente estava com outros limites, né? Um é a idade da nossa idade, a idade da nossa filha. A gente queria acelerar, mas acho que eu ficaria um pouco mais, faria mais tempo, sim, definitivamente. Quais seriam as outras dicas que vocês podem compartilhar com as pessoas que estão... Bom, a gente falou do idioma, tem outra coisa que das suas experiências chegando e no cotidiano que fazem que hoje vocês queriam compartilhar alguma coisa? Fazer uma visita antes, eu acho que foi bastante importante, até para sentir essa questão da língua. Foi muito importante a visita que a gente fez em maio, porque, inclusive, eu ter ido no curso... Eu vi como seria, quais seriam as minhas dificuldades. Então, deu tempo de eu adaptar o que eu precisava para isso. Então, eu acho que a visita, se puder fazer, é muito importante. A filha, ela está lá? É a Ana? Você quer chamar ela? Cadê ela? Eu queria ver, porque ela chegou. A preocupação era muito... Para ela, essa mudança. Como que está indo? Eu quero ver. Cadê ela? Oi! Bonsoir, ça va? Oui. Tu parles français? Oui. Como foi? Como foi para você? Você chegou, tinha 7 aninhos, agora tem 10, é isso? Então, está estudando numa escola completamente francês. Me conta como foi para você. Eu estou estudando numa escola pública e... Foi difícil aprender francês na escola? Não muito, foi só um pouquinho. É que eu aprendi o francês errado. Como assim? Eu aprendi da França, eu tinha que aprender... Ah, então você não estudou em qualquer que não. Antes de vir, ela ficava estudando no iPad, nos livros. Aí ela fala que era o francês da França. Mas ajudou um pouquinho, né? E quando você veio, a adaptação dela foi muito rápida, muito rápida. Ela foi para a escola. No primeiro mês, a professora disse que ela era quietinha, assim, não falava muito. No segundo mês... Aí, assim, às vezes, quando ela precisava... Ela usava uma palavra ou outra até em inglês, que ela sabia antes, isso no primeiro mês. No segundo mês, eu encontrei a professora falou, ela já está falando tudo em francês. Ela já está falando, ela não usa mais nenhuma
Porque às vezes, bem no início, nas primeiras semanas, quando ela queria, precisava, sei lá, ir no banheiro, alguma coisa, ela falava inglês. Mas, em um mês, a professora virou para mim, não, ela só fala francês agora. Uau. A gente que está em casa, é difícil da gente ver isso, porque em casa a gente fala português. Sim. Na rua, ela falava um pouquinho assim com as pessoas, mas está numa loja, está alguma coisa. Mas você não vê a evolução como a professora vê, né? A professora, um mês eu encontrei a professora, ela, nossa, só está falando francês. Então, a interligação foi de boa para ela, muito rápido. Fala. Mas tem uma coisa. Nesse primeiro mês, quando eu falava muito francês, aí chegou o próximo mês, eu falava já no bastante francês, isso me fez esquecer o inglês. E o que, que você gosta mais do Quebec agora? Neve, só neve. Qual? Sei lá, as estações mudam direito, no Brasil só tem o verão. Ei, gosta disso? Gosta da neve? Tá frio mesmo? Ou você vai lá e faça o anjo na neve? Faz? Ah. Ai, que bom. Mas, que bom. Às vezes, na minha escola, às vezes, a neve meio que congela e vira um gelo, aí o pátio tá todo escorregadio. No pátio, aí então eu fui sair, eu caí. Tipo, eu tava descendo a escada, eu dei uma corridinha, tipo, só um pouco, aí eu escorreguei uma pedrinha de gelo e caí. É mais uma coisa que você tem que adaptar quando chega. Você tem que aprender a andar de novo. Sim. Então, se você tiver a língua ainda para estudar tudo aqui, é mais uma complicação. Sim. Obrigado, meu amor. Obrigado para seu depoimento. Pode falar conversar com o papai? Pode. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau. Então, a preocupação para vocês era realmente isso, e no final, porque isso é muito importante, né? Muitos alunos nossos são casais que já têm crianças que têm essa preocupação sobre como que vai ser para o meu filho. Vocês podem falar para todo mundo que no final foi tranquilo. Ela passou através de uma turma de francização, provavelmente no início, certo? Isso é. A gente chegou em janeiro. Em fevereiro, ela já começou a ir para a escola. Então, ela ficou de fevereiro até junho, né, que é a próxima de férias. Ela ficou numa escola, que a escola perto onde a gente morava não tinha vaga, então eles botam na escola mais próxima que tem a turma da francização. Então, ela ficou esses 4 meses nessa escola. E depois, quando começou o ano, o ano escolar em setembro, aí ela mudou para a escola mais próxima de casa. Ela continuou, ela fez ainda mais um ano na francização. Quando ela estava, acho que não tinha nem na metade desse segundo ano, a professora falou que ela já poderia ir para uma turma regular, só que naquela escola não estava com vaga para a série dela. Então, a professora falou, se a gente mudar ela para uma turma regular agora, ela vai ter que ir para outra escola e depois ano que vem voltar. Ou a gente pode deixar ela, continua na nossa turma de francização, e no ano que vem ela vai para a turma regular. Então, para não ficar mudando, ela já estava na segunda escola, ia ter que fazer uma terceira para depois voltar, aí a gente deixou, não, fica na turma de transição e depois integra o regular normal. E aí, no outro ano, quando ela foi para o regular, eu até fiquei bem preocupado, né, como é que vai ser essa integração, que agora ela vai estar com todo mundo que está aqui, que só fala francês. E foi tranquilo, sem problema nenhum. Ela perdeu um ano de estudo ou ela está no mesmo nível que as outras crianças da idade dela? Ela, no Brasil, como o ano escolar termina em dezembro, ela já tinha feito o primeiro ano, no Brasil já tinha terminado o primeiro ano. Quando chegou aqui, esse tempinho que ela passou na escola até julho, até junho, foi no primeiro ano de novo, mas por conta do calendário escolar, que aqui o ano começa em setembro. Então, quando foi em setembro que ela passou para o segundo ano.
E já tinha a francização, uma grande parte da francização feita, então no final não, acabou não perder nenhum ano. É, não, perdeu. Ela mudou por causa do calendário, mas não, perdeu o ano. Gente, muito obrigado. Vamos terminar só numa última dica, talvez, do Apoena para as pessoas que de videogames. O que, que você aconselha para as pessoas que estão assistindo agora? Lembrando que hoje é sexta-feira, dia 25. Daqui, dia 3 de outubro, a gente vai ter uma live com a Morena Internacional para explicar todo o processo de como se candidatar para as vagas de TI e de videogames, então não perca isso. Se vocês estão assistindo isso depois dessa data do 3 de outubro, essa live está disponível também em nosso canal, onde a gente vai explicar tudo, tem missões de recrutamento 2, 3, 4 vezes por ano. Mas, Apoena, o que, que você poderia comentar sobre isso? Eu acho que o principal é você ter um bom currículo atualizado no LinkedIn, que é a principal ferramenta aqui da região para procurar e para se candidatar às vagas. O LinkedIn é uma ferramenta muito importante. Se manter inscrito nas empresas que você tem interesse, que elas postam diariamente vagas novas, e ficar de olho nas vagas que você tem interesse. É isso. Agora, se dedicar às empresas, porque eu acho que a mão de obra aqui qualificada é difícil de encontrar. Né? Acho que eu já passei por algumas entrevistas. Realmente demorou muito tempo para encontrar candidatos às vagas específicas de TI aqui. Então, quando o profissional aparece e ele se destaca, a empresa investe, está investindo bastante. Eu posso dizer isso, porque eu já viajei para os Estados Unidos algumas vezes para ir na GDC, São Francisco, para participar de eventos pela empresa. Isso foi muito bacana, por parte dela e para mim, profissionalmente. Então, a empresa está procurando sempre talentos. Quanto mais você se dedicar a empresa, cara, aqui você tem retorno. Então, é esperar essa reciprocidade da empresa com você. Não esperar, eu vou entrar numa empresa para pegar o tempo de trabalho para mudar. Não, se você investir um pouco nela, você aqui tem reconhecimento. Isso foi o que eu fiz. Para mim, eu estou muito bem. Estou muito feliz onde eu estou hoje em dia. Tatiana, está feliz também? Eu acho. A gente que vem do Brasil, que a gente está acostumado a trabalhar muito forte no Brasil, se você vier aqui se dedicar um pouquinho, mostrar seu trabalho, você vem com confiança, porque quando você vai procurar seu emprego, você está com medo, você está nervoso, você não sabe como é o mercado, mas quem está acostumado a trabalhar no Brasil, se mantiver o ritmo aqui, eu acho que vai longe. Gente, muito obrigado pela presença, muito obrigado mesmo. Fiquem bem, tá? Eu planejo uma viagem daqui a pouco, então a gente se vê já em Londres. Ah, okay. Tá bom? A gente espera. Espero você aqui. Um grande abraço. Tchau. Tchau, tchau.